Boa noite, pessoal. A gente acabou de sair da cerimônia do nosso casamento. O roubo foi sensacional, as músicas foram lindas, todo mundo chorou, até as crianças choraram. O atendimento dele desde o primeiro contato até o dia de hoje foi maravilhoso. A gente super recomenda ele. Noivinhos que querem emocionar seus convidados, contrata o Volpe. Ele é ótimo em fazer as pessoas chorarem. Um beijão e obrigado por tudo, recomendo, viu? Hein? Obrigado.